E aí, pessoal, beleza? Aqui é o Davi. Vamos dar continuidade ao nosso detonado de Castlevania Drácula X Sinfonia ao Luar. E antes de mais nada, deixa aquele like, se inscreva no canal. E no vídeo anterior, nós completamos todo o castelo invertido. Derrotamos Galamorph e viemos aqui para a biblioteca para pegar os itens finais. E eu quero mostrar uma coisa interessante para vocês, que é o nosso bestiário completo. Todos os inimigos, todos os monstros derrotados. Apenas faltou Shaft e o próprio Drácula, porque ainda não finalizamos o jogo. E aqui, como eu tinha mostrado da primeira vez, mostra todas as características dos monstros, o level, HP, resistente a tal coisa, anula tal coisa, perde para tal coisa, absorve tal coisa, itens caídos. Esses que tem nenhum, porque não tem nada para se dropar mesmo e nem experiência. Experiência zero e algumas informações sobre eles abaixo da figura, certo? Então vamos passar parcialmente aqui, ó, para vocês verem que dropamos de todos eles, tanto do castelo normal quanto do castelo invertido. Beleza? Não foi fácil. Tem que ter paciência. Tem hora que os itens caem rapidamente, tem horas que não. É muito aleatório. Depende também, né, lógico, da sua sorte, o RNG do jogo e essas coisas, né? De jogos assim. Então é bastante. Tem que ter paciência. Mas enfim, conseguimos todos. Olha só, tanto os inimigos normais como os subchefes e chefes. Não faltou nenhum. Bestiário todo completíssimo. E aqui nesse vídeo vamos fazer as etapas finais, né? Alguns truques que eu particularmente gosto de fazer. E vou compartilhar, mostrar para vocês. Beleza? Esse jogo é cheio de segredos, inúmeros segredos. É muita coisa, é muito truque. Então eu vou fazer alguns que eu gosto particularmente. Beleza? Porque se eu for mostrar todos, aí vai render muito vídeo. Esse não é nosso objetivo. Então beleza, fechou na morte. Ok? Aqui são táticas de como você derrotar os inimigos. E você paga por isso, ó. Todos completos também. Aqui, entrevista com os desenvolvedores do jogo. Comprar, temos todos os itens também. Então é isso, pessoal, ó. Então completamos todos os itens do jogo, até porque não tem nada para comprar e nem o inimigo para dropar. Então, certamente, sem sombra de dúvida, nós conseguimos todos os itens. Beleza? O escudo está incluso na cartela de itens. Todos também. Elmo, máscaras, aros, todos completos. Vestimenta, todos.
aquele espaço é normal. Beleza? Capa também. O espaço ali é normal. Temos todas as capas. Anéis, pingentes, colar, temos todos. Crucifixos, talismãs, tudo. Não está faltando nada. Tudo completo. Magias, fizemos todas. Relíquias, temos todas também. Todas as nossas habilidades. Nossas transformações. E upgrades. Isso aqui não é nada demais. Coisas do jogo, tempo. Progresso de jogo até agora. Olha só, que interessante. Ali fala o tempo que vocês venceram os inimigos, beleza? Aí falta o 26, 27, que é o Shaft e o Drácula. Muito legal, né? Bacana demais. Essas coisinhas que são interessantes. E os nossos súditos familiares. Todos completos com nível... ou level 99, tanto faz. Está aí. Então, pessoal, vamos lá que eu quero mostrar o truque para vocês. E deixa eu ir no lugar específico. Bora lá. Beleza, pessoal. Estamos aqui no ponto de salvamento do laboratório. Bem no início do jogo. Certo? E o truque que vamos fazer é o famoso truque de resetar o mapa ou excluir parte do mapa para completarmos novamente e com isso mais porcentagem. Isso vai ser muito bom porque vai fortalecer a nossa armadura peitoral. Cadê? Peitoral de passeio, mais defesa conforme o mapa vai sendo completado. Certo? E para fazer esse truque, eu vou alternar entre quebra-espinhos e armadura com machado. Percebam que eu só estou com uma armadura com machado, porque depois que eu derrotei Galamorph, eu peguei outro salvamento e... fui lá no velho, consegui apenas a túnica do Drácula e não mais uma armadura com machado, porque eu deixei para fazer esse truque para mostrar para vocês. Beleza? Depois é só ir lá no velho e pegar de novo. Nada demais. Então vamos lá. Primeiro vamos fazer a magia da espada, né? Entrar no ponto de salvamento. Start nessa hora, e aqui vamos alternar entre a quebra-espinhos e a armadura com machado. Pet start, volta o menu e troca. Pet start, volta o menu e troca. E assim, nesse tempo, não precisa desesperar. Mais um dos truques desse jogo, né? Tem vários. Vou mostrar alguns nesse vídeo que eu particularmente gosto, só para aumentar minha porcentagem do mapa um pouco. Nada demais. Tem como fazer com outros itens, só que eu gosto de fazer com essas armaduras. E tem várias versões, né? Japonesa, americana, europeia, para PlayStation, Sega Saturno. E por aí vai. Cada um tem um efeito diferente. Fiz um soft reset. Vai, porcaria. Pronto. Custou sair o soft reset ali, mas foi.
Vamos lá ver. Olha só. Temos, por enquanto, 198,7% completos do mapa. 29 horas, 36 minutos, 21 segundos de jogo. Agora sim, a hora da verdade. Por vezes o Alucard vem com a armadura com machado, por vezes vem ele normal, veio normal. Vamos ver agora. E olhem isso, pessoal. Eu eliminei, excluí metade do mapa do castelo normal. Reparem que lá na torre, depois que enfrentamos Richter, tem um pedacinho, que é o um pedaço da torre que vamos para o castelo invertido. Depois, quando irmos para finalizar o jogo, completamos aquele pedacinho lá porque eu não voltei atrás. Detalhes. Nada demais. Mas o interessante é isso aí, ó. Metade do mapa eu mandei pro Beleléu, né? Como se diz. Então, o que vamos fazer? Vamos completá-lo novamente. Os itens não retornam. Os chefes não retornam. Simplesmente, você vai completar o mapa com toda a sua força e equipamentos de agora. Isso é muito bom e é divertido fazer isso, porque tem truques para sair do castelo que usam o. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Usam o Repara Corações, que é o Hurt Refresh, mais o duplicador. Você vai usando isso quando você atravessa as salas. Só que é muito chato, é muito time perfeito. Eu, particularmente, não gosto de fazer esse truque. Eu gosto de sair do castelo. Em forma de morcego, que eu vou mostrar daqui a pouquinho para vocês. E essa forma que eu mostrei agora, que é eliminar parte do mapa para conseguir mais porcentagem. Eu acho mais rápido, mais divertido. E é isso aí. Pessoal, vamos lá, eu quero mostrar a vocês. Normal, o jogo não dá bug nem nada. Deu um lagzinho ali. Ó, parte nova para nós. Deixa eu fazer uma coisa aqui. Esse é o Dash Escudo, ó. Tá vendo? Mais rápido, ó. Não sou muito de usar, mas é bem mais rápido que o Dash normal, que esse aqui. E é isso aí, pessoal. Ó, só mostrar a vocês que vai completando o mapa normalmente, como se nada tivesse acontecido. Esse jogo é muito foda porque tem segredos demais. Tem muitos segredos. Ó, como eu disse, os itens não retornam. Somente as salas. E com isso, o que conseguimos? Vamos fortalecer o nosso peitoral de passeio. Vai ficar mais forte do que a armadura dos deuses que pegamos lá com os guardiões no relógio do castelo invertido. Ó, tá tudo feito, pessoal, ó. Só mostrando a vocês que é muito válido esse truque. Beleza? Ó. Muito legal. E vai tentando que a hora dá certo. Se não der certo, voltem, façam de novo. Tentem acertar o timing perfeito. É assim mesmo. Às vezes exclui muito mais coisas do que eu consegui excluir agora. Às vezes exclui menos. É meio que aleatório. Beleza? Então, pessoal, eu vou completar todo o mapa novamente. E voltaremos o ponto de salvamento. E também vou aproveitar e conseguir mais HP e mais corações, porque eu gosto de chegar. Vou chegar no Drácula já solando. Beleza? Então aí, ó. Tô completando o mapa novamente. É foda demais, né, esses truques. Cabuloso, muito cabuloso. Então é isso aí, beleza, pessoal? Deixa eu terminar aqui. E já voltou. Prontinho, pessoal. Olha só, completamos a metade do mapa que conseguimos excluir com o truque de resetar o mapa. E o bom é que a nossa porcentagem ela aumenta, nós complementamos mais. Ela não reseta apenas o mapa. A porcentagem continua a mesma, ressaltando esse detalhe aí. Então, com isso é possível fortalecer a nossa armadura peitoral de passeio.
E também completei o espaço que faltava lá na torre. Fui lá rapidinho. Estamos aqui na capela. E antes de mostrar o próximo truque, deixa eu mostrar o poder que aumentei um pouco mais a defesa do peitoral de passeio. Ela ganha da vestimenta dos deuses, olha só, em mais de 10 pontos. Perde um pouco na resistência, 2 pontos, e 5 pontos na inteligência. Coisa, detalhes. Mas em defesa bruta, ela ganha da vestimenta dos deuses. Então, se você fizer esse truque uma, duas, três, quatro, cinco vezes, todo dia jogando um pouco, você vai chegar a 999. Simplesmente o Alucard não vai nem sofrer com o impacto dos danos. Vai receber o dano e vai continuar de boa, tranquilão. Certo? Essa é a vantagem. Isso é você jogando todo dia, um pouco, né? Então eu já mostrei como se faz. É só vocês aproveitarem e brincarem. Agora deixa eu mostrar o próximo truque, que é sair do castelo com o morcego. Tem a forma, como eu disse, de sair do castelo com o Repara Corações, Hearth Refresh, mais duplicador. Mas eu acho meio muito chato. Eu não gosto muito, eu não curto muito esse truque, não. Beleza? Deixa eu recuperar minha mana aqui rapidinho e vamos lá. Ok, agora vamos fazer a magia da espada. Deixa eu ver se consigo fazer desse lado aqui. Transforma-se morcego. Assim que ela girar, só entra aqui. Ok. Agora, pessoal, deixa eu ver se eu consigo vir por aqui primeiro. Olha só, estamos fora do castelo. Deixa eu ver aqui. Deixa eu dar um save caso eu erre. Um pouco mais para cima, acho que aqui, se não me engano. Beleza. Ok. Beleza. Qualquer detalhe, pessoal, o jogo não buga, só que ele volta na sala, né? Que você fez o truque. Então, ainda não estamos completando. É a partir daqui. Eu vou descer tudo. Olha só. É muito foda mesmo, né, cara? Só truques cabulosos. Aqui o jogo não aceita mais, ó. Ou aceita? Beleza, aqui, ó. Até aqui tá bom. Vamos completar agora. Até aqui, agora vamos descer. Beleza, ok. Com isso, vamos completar mais o mapa. É muito legal, cara, brincar com um jogo assim. Como eu disse, esse jogo aqui tem truque pra lá. Vocês podem ficar aqui completando o mapa até mais de 1000%, galera. Eu só quero um pouco disso para mostrar para vocês. Agora vamos voltar. Ó, beleza.
Só mais morcego de novo. Ok. Agora vamos subir essa bagaça. Vamos completar do lado de fora aqui agora. Muito top. Show. Essa música maravilhosa. Amo no mundo. É, deixa eu ver aqui. Eu vou entrar dentro da capela. Um pouco mais baixo. Isso. Olha que doideira, velho. Pronto, o jogo vai ficar normal. Vamos voltar. Deixa eu ver aqui. Procure o lugar certo. Beleza. Achamos. Achamos o caminho. Me perdi ali, mas é pouca coisa. Se tiver essa mana acabando, vamos usar aqui, ó. Cadê, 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 cadê? É aqui, ó. Prisma de mana. Mais o nosso duplicador. Deixa eu colocar aqui, é Crystal Green. Pronto. Ok, deixa eu subir de novo. Agora é só descer. Estamos do lado de fora, com certeza. Pronto, pessoal. Essa bagunça que nós arrumamos aí, muito bacana. Eu acho muito divertido, certo? Mais parte do mapa completado. E tem como fazer isso também no Castelo Invertido. Então vamos para lá. Beleza, pessoal. Estamos no Castelo Invertido. E olha só, pessoal. Olha só. Eu resetei o mapa todo, meu parceiro. Todo. Vamos começar do início o Castelo Invertido e conseguir mais porcentagem para o pai e fortalecer o peitoral de passeio. E é isso aí. Aqui o detonado é foda. E ao contrário do... Como é que fala? Do castelo normal. Os itens aqui voltam, meu camarada. Eu tinha feito esses truques na versão americana. Na versão japonesa é a segunda vez que eu faço. Beleza? E tá show de bola porque os itens voltam. E vamos fazer a festa. Eu vou completar todo o mapa, pessoal. Lógico, vou fazer aquele corte. Quando tiver tudo completadinho. Completinho, né? Completadinho. Completinho. E o que acontece? E vamos... No próximo vídeo, enfrentar o Drácula e finalizar o jogo. Beleza? Para vocês vai ser apenas um simples corte de um segundo. Para mim, vai ser algumas horas de jogo. E bora lá! Já que eu inventei de fazer, bora terminar. Beleza? Então, se
Segura aí! Pessoal, já estamos aqui na capela, estamos completando o mapa do castelo invertido novamente. E chegou a hora de fazer o truque de sair do castelo com o morcego aqui na capela. Então, vamos lá. Beleza, magia da espada, morcego, só descer aqui agora. Nós é brabo, não é? Nós aqui no Detonado fazemos de tudo. Interessante. E o que eu sei, estou passando para vocês todos os meus conhecimentos. E as coisas legais de se fazer, que valem a pena. Melhor do que o truque do Hurt Refresh mais Duplicator, que é o Repara Corações mais Duplicador, que é atravessar as salas alternando usando o item Repara Corações, que buga e você vai descendo as salas. Eu acho muito chato, trabalhoso, tem que ser no tempo perfeito. Eu não curto muito não, prefiro fazer isso aqui, reiniciar o mapa e fazer tudo de novo, é mais divertido. Realmente os itens voltam, retornam, só que os chefes não. E aqui não dá pra passar por enquanto, mas esperem os inimigos virem, ó. Transformem em névoa de gás para dar um fim neles. Olha, senão eles atrapalham. E aqui não tem como passar nem por névoa, mas tem um truquezinho. Vamos tomar um pouco de distância. Beleza. Vamos fazer a magia do morcego. Calma. Beleza, passamos. Pronto. Agora é só subir e completar o restante aqui, ó. Beleza, bem aqui no canto. Ok. É muito divertido, cara. É muito divertido. E aqui você vai completando a porcentagem do mapa muito mais. E sua armadura peitoral de passeio vai se fortalecendo. No final eu vou mostrar até onde chegamos, né? Com a força de defesa dela. E olha só que doideira. Pronto. Vamos parar aqui na sala. Ok, só voltar. E é isso, pessoal, você volta um pouco atrás, exatamente assim, da mesma forma que fizemos no castelo normal. E agora, vamos continuar quando estiver no próximo truque, eu volto. Beleza, pessoal. Olha só, completamos, concretizamos de novo o mapa do castelo invertido. E também a metade do castelo normal, que eu mostrei no início do vídeo. Eu fiz isso com pouco mais de uma hora, muito rápido. Realmente os itens retornam, só que os chefes não. Eu passei atropelando e passando o VAP em todo mundo, porque estamos muito fortes. E com isso, com certeza nós devemos ter uns 300% de porcentagem do mapa. O interessante é que o poder de defesa do meu peitoral de passeio foi para 97, em comparação com o vestimenta dos deuses, que está em 69. Olha só. Então é isso. Quanto mais porcentagem do mapa, mais forte ela fica. E vocês podem repetir esse truque de novo, e de novo, e de novo. Para mim já está de boas. Então vamos finalizar o jogo. Ressaltando, pessoal, esse é o truque que eu mais gosto de aumentar a porcentagem do mapa, porque funciona de boas, fazendo certinho. É mais rápido, mais divertido, certo? Deixa eu mostrar mais uma coisa aqui a vocês. Para vocês verem o poder da Muramasa. Deixa eu tirar a minha espada assoladora, porque se eu deixar ela, não vai deixar eu mostrar o que eu quero mostrar a vocês. Com dois hits,
da Muramasa, esse cara já cai. O guardião, né? Opa! Um, dois, acabou. Para vocês verem como é que essa espada é bruta. Então, pessoal, é isso aí. Eu mostrei tudo o que eu sei sobre o jogo. Eu acho que não tem mais nada para estar mostrando a vocês. Temos tudo de tudo, todos os itens, todas as capas, todas as armaduras, todos os escudos. Temos todas as espadas. Cara, temos tudo de tudo. Então, deixa eu colocar meu escudo das trevas. Agora é só finalizar o jogo. Beleza? Mais uma vez, olha só. Eu também saí para fora do castelo com o morcego, lá na capela. Da mesma forma que eu fiz lá no castelo normal. Certo? Então é isso, pessoal. Ó. Posso ficar até aqui. Eu vou deixar para finalizar o nosso detonado no próximo vídeo. Então, eu vou ficando por aqui. Até a próxima. Valeu, falou e fui!